Barrabas, eu sou o Diego, esse é o Saúde na Rotina e hoje eu bolei um treininho com 4 exercícios muito rápidos que você pode fazer em casa, vai deixar o braço forte, vai deixar o bumbum forte, até o abdômen. Tudo isso sem gastar dinheiro, presta atenção, olha aí. Se você é iniciante ou não tem muita prática de exercício, você pode fazer uma série só de cada exercício, dando 30 segundinhos a 1 minuto de descanso entre eles. Se você já tem prática, você pode fazer um circuito inteiro, descansar um pouquinho, repetir o circuito 2, 3 ou até 4 vezes. O importante é que você não dê essa desculpa cara de pau sua de não posso treinar em casa porque eu não tenho equipamento, porque eu não tenho exercício, né? Já que a gente está dando uma opção boa para você fazer na sua casa e, convenhamos, rápida, né? Primeiro, para aquecer, a gente vai ficar 5 minutos correndo na sala de um lado para o outro, pode correr de lado, pode correr de frente, pode correr no lugar. O importante é que você fique se mexendo por 5 minutos. O primeiro exercício é essa prancha, então você vai apoiar o pé no alto, pode ser no sofá ou pode ser no puff, e ficar nessa posição, isométrico, sem mexer. Então esse exercício vai ajudar a trabalhar seu braço, vai ajudar a trabalhar o seu abdômen. O segundo exercício que a gente vai fazer é essa elevação de quadril. Então você vai apoiar os pés no puff, deitar. Se você tiver um colchonete em casa, você pode usar. Se você tiver um tapete, você também pode usar. Vai deitar e subir o quadril. Você vai levar o quadril 20 vezes. Vamos fazer também o tríceps banco. Então você está deitado no sofá de buenas, vai dar um passinho à frente e vai subir sempre com a coluna retinha e o braço apoiado no sofá. O último exercício que a gente vai fazer é essa subida no puff, que pode ser no sofá também. Você vai subir uma perna por vez e vai fazer 10 repetições com cada perna. Viu, goiaba? Como dá pra fazer um monte de coisa em casa, dá pra treinar o braço, dá pra deixar o braço duro, dá pra deixar o bumbum duro, usando o quê? Sofá, puff, colchonete, tudo coisa simples que você tem. Não precisa ficar comprando equipamento, comprando pezinho e, o melhor, sem sujar nada. Ei, sujou sim. Sujou? Sujou, mas se preocupa, eu trouxe a Carol pra ajudar a gente. Então, me mostra onde ele fez os exercícios que eu vou te mostrar que é fácil limpar e com menos esforço do que o que ele fez. Pra limpar o sofá, você vai pingar em um pano úmido umas gotinhas de Cif cremoso, espalhar e passar pelo local com movimento super suave. Passa um pano úmido e em seguida passa um pano seco. Pra limpar o colchonete, a sequência é a mesma e no puff também. Uma gotinha de Cif, espalhou pelo puff, passou o pano úmido, pano seco. Você vai ver que facilita muito a limpeza de um tênis no seu dia a dia. Tem que ter certeza que ele é um tênis de couro sintético. Vamos pingar uma gotinha de Cif na esponja, passou a esponja por todo o tênis, passa um pano úmido. Ele está limpinho. Eu sei, tá. Ele apoiou a mão dele no meu sofá e com certeza transpirou no meu sofá aqui. Eu fiquei olhando pra ela, tipo, com uma cara, né? Só pensando o que eu ia falar. Não se olhem no olho, é um treinamento.